da terra. Eu acho que é assim que os gatos se despedem. Só tinha mais um lugar para procurar o Lucas. Cachorros? Mas eu era a única aqui. Ah, Olivia, porque eu acho que o Como é cachorro que tá o filme, Iba? Tá bom? Rapaz, ele gostou do filme de cachorrinho. Ó, tá fitado na Bela lá, ó. Inclusive, o filme é muito bonitinho, gente. Muito bonitinho mesmo. E ele tá fitado. Banco ficou 2 anos e meio tentando achar o dono. Você faria isso por mim, banco? Você faria isso pelo papai? Nem pisca. É, tô achando que tá gostando mesmo do filme. Olha isso. É, neném. Tá vendo como é que a vida de muita gente é difícil? Eu sei que esse vidão de rei aí. Meu Deus, meu cachorro tá vendo um filme aí. Gostou, mano? E qual de vocês é responsável por essa onda de crimes?